Here it comes! Boom shakalaka! Chegou a hora de fazer o quiz anual dos 100 melhores jogadores da NBA. De acordo com a ESPN, quem me acompanha aqui no Boom Shakalaka há mais tempo sabe que antes de começar cada temporada, eu faço exatamente esse vídeo do quiz com os 100 melhores jogadores escolhidos pelos jornalistas especialistas da ESPN. Aqui está o quiz do Sparkle, que é onde eu faço normalmente. Você pode dizer o nome do top 100 da NBA para a temporada 2020-2021, que aí no título está escrito Is This The Worst Yet? Porque esses rankings são muito questionados, né? Então isso seria Este é o pior até hoje? A galera sempre questiona muito. Eu vou dizer para vocês que eu fugi de toda a informação possível desse quiz para não saber as respostas. Porém, eu fiquei sabendo que a galera tá muito braba, que o DeMar DeRozan tá tipo em 80º alguma coisa. E também que o Lonzo Ball tá muito bem ranqueado, tipo 50º alguma coisa. Isso eu vi tipo Twitter, Instagram. Mas eu não fui atrás do ranking para ficar sabendo, para não ficar muito fácil. E outra observação é que eu procurei alguém que tinha feito o quiz sem a informação dos times, para ficar mais difícil. Não encontrei. Muitas pessoas colocaram esse quiz no Sparkle. Todos eles colocavam um time do lado, né? Vocês estão vendo aqui, primeiro Lakers, segundo Lakers, terceiro Bucks. O que fica meio óbvio, principalmente nas primeiras colocações. Tinha alguns quiz que colocavam até a posição do jogador, que deixava mais fácil ainda. Mas enfim, vamos lá. Eu tenho 12 minutos, certo? Para acertar os 100 jogadores top 100 da ESPN temporada 2020-2021. Começando. Então os dois primeiros, obviamente, devem ser LeBron James e Anthony Davis. Meu microfone hoje tá torto pra não atrapalhar a minha visão da tela, tá? É a primeira vez que eu uso o microfone torto. Terceiro do Bucks, Antetokounmpo. Quarto do Mavericks, Doncic. Olha, Luka Doncic em quarto, gostei, ousado. Lembrando que isso é para esta temporada, né? Então esperam um salto muito grande do Luka Doncic. Quinto, Clippers, Kawhi Leonard. Sexto, Nets, Kevin Durant. Sétimo, Blazers, Damian Lillard. Está bem avaliado depois da bolha que ele fez, né? Foi o MVP da bolha. Oitavo, Warriors, Curry. Nono, Rockets, Harden. Ah, entrou Seth Curry em 91º. Nono, Rockets, Harden. Curioso, o Curry, depois de uma temporada inteira sem jogar, ainda estar acima do Harden, que é um cara que vem jogando constantemente em alto nível. Mas eu entendo que o valor do Harden está baixo nesse momento. 10 Nuggets, Jokic. Jokic é um top 10 da NBA. 11º Celtics, Jason Tatum. 12º Heat. E 13º Heat. Então deve ser o Jimmy Butler e o Adebayo. Não sei se o Adebayo é o 13º melhor jogador da NBA nesse momento, mas é que ele fez, enfim, uma volta de temporada muito boa, inclusive levando o time às finais. 14º Sixers, aí deve ser o Embiid. 15º Suns, é o Chris Paul ou Devin Booker? Chris Paul. Sixers de novo, Simmons. Suns de novo, agora Devin Booker. A primeira coluna normalmente é fácil, né? Vamos lá, 18, Jazz, Mitchell. Vocês estão vendo que hoje eu tô falando pouco, porque eu tenho a intenção de concluir este top 100. Dificilmente eu concluo meus quizzes porque eu fico conversando demais. 19, Pelicans, deve ser o Ingram. Opa, Ingram. Ixi, Ingram, 28º, então é o Zion. 19º Zion, pra quem jogou 30 partidas até o momento, bem, bem otimista, mas enfim. Jogou bem, né? Veio bem. 20º Clippers agora, Paul George. 21º Nuggets, Jamal Murray, ó, depois da bolha, claramente. Ó, o DeJounte Murray e 83º também. 22º Wizards, ou é o Westbrook ou é o Bradley Beal. Nossa, o Westbrook nem apareceu aqui. 36º, o Russell Westbrook. É, tá com valor baixo, que nem o Harden. Ele não é o 36º melhor, ele tá acima, mas enfim. Não dá pra ficar discutindo isso. Fica pra um próximo vídeo. Bradley Beal, Timberwolves, Towns, Raptors, Siakam. Nets, Irving. Ih, vai ter torcedor brabo com o Irving em 25º. Mas eu concordo, eu acho que a posição dele é por aí. Jazz, 26, se já foi o Mitchell Gobert. Trailblazers, 27, se já foi o Lillard, é o McCollum. Acho que eu colocaria mais pra baixo o McCollum, mas vamos lá. 29º Hawks, Trae Young. Também acho que eu colocaria mais pra baixo. 30º Raptors, Kyle Lowry. 31º Grizzlies, Ja Morant. Olha, bem avaliado pra quem se jogou uma temporada. Celtics, 32º, Kemba Walker. Oh, 48º, Kemba Walker. 31º, Ja Morant, e 48º, Kemba Walker. Com tudo que ele fez na NBA até o momento, talvez seja uma distância muito grande, né? Mas, enfim, lembrando que é pra essa próxima temporada. Então, do Celtics, deve ser o Jaylen Brown. 33º, Bucks, já foi o Giannis, é o Middleton. Opa, escrevi... Ué? Middleton em 35º, então é o Jrue Holiday que foi pra lá. Olha.
34º do Kings, Darren Fox. Ó, primeira coluna é fácil, vamos pra segunda. Middleton, Westbrook, outro do Celtics. Marcus Smart. 37º não, minha gente. Tá cada vez melhor o Marcus Smart, mas ele não é o 37º. 38º, Thunder. Quem sobrou no Thunder? Gildius Alexander. 39º, Pacers. Sabonis. 50º, Sabonis, Oladipo. 47º, Oladipo, TJ Warren. 63º, meu Deus, quem é? Miles Turner, não tem nada a ver, mas... Quem é o outro cara? Malcolm Brogdon. Malcolm Brogdon, teoricamente, no segundo ESPN, é o melhor jogador dentre os 5 titulares do Pacers. Eu gosto do Malcolm Brogdon, mas ele não é o melhor jogador dos 5. 40º, mais um do Raptors, então. Quem sobrou? Van Vliet. Mavericks, 41, Porzingis. Magic, o melhor do Magic é o Vucevic. Grizzlies, já foi o Jamoran, Jaren Jackson Jr. O quê? Ah, eu digitei Jr. e foi Michael Porter Jr. junto. Ah, loucuras de quiz, né? Loucuras de quiz. Pode ter do Otto Porter Jr., se é que tem o Otto Porter aqui. Acredito que não. Warriors, agora outro do Warriors, se já foi... O Curry, o Draymond Green. O Klay Thompson não vai estar aqui, né? Thompson. É, o Klay Thompson não vai jogar. 45, Hornets, Devontae Graham. Não tem Devontae Graham no top 100. Então quem é do Hornets? Rozier? Gordon Hayward. Chegou agora. Mas também não é o 45º. 46º, Nets. Se já foi os dois, é o LeVert. Pula o Oladipo, Walker. Outro do Nets. Jarrett Allen? Não. Dinwiddie? É. Ah, o Otto Porter tava aqui, assim, ó. 98º. Outro do Suns, DeAndre Ayton. Outro do Blazers, Nurkic. Pelicans, mais um do Pelicans. Quem tá no Pelicans? Bledsoe. Não. Ah, deve ser o Lonzo Ball. Aí, ó. O Lonzo Ball que tá em 54º. É, tá. Tá ranqueado demais. Ó, galera, só tem mais 6 minutos e eu mal passei da metade. É muito rápido isso, não dá pra falar muito. Rockets, já foi o Harden, John Wall? Não, 81º. Aaron Gordon? Não, foi o Aaron Gordon. Então é o PJ Tucker? Também não, foi em algum outro lugar aqui. 72. Harden, Wall, Daniel House, PJ Tucker, DeMarcus Cousins? Também não. Quem é? Christian Wood? Mesmo sendo torcedor do Rockets, eu adoraria que fosse 55º melhor jogador da NBA, mas acho que ele tava também um pouco ranqueado pra cima. Outro do Bulls, Lavine, não botei ninguém do Bulls, né? Só o Otto Porter que foi lá. Sixers, então deve ser o... Se já foi os dois, Tobias Harris. É, foi o Joe Harris, número 100. Heat, agora dois do Heat, Tyler Hero e o... Dragic. Outro do Blazers, o quarto do Blazers, sei lá, Rodney Hood, não. Zach Collins, não. John Collins em 84º. Quem é o outro do Blazers? Gary Trent? Não. Não sei. Outro do Wizards. Já foi o Bill e o Westbrook. Quem mais tem no Wizards? Pra entrar nesse ranking. Hachimura? Não. Bertans. Hawks 62. Gallinari. Não, 85. Capela. Não, nem tá no 100. Rondo? Não. Não sei. Cavalier 64. Sexton? Love? Kevin Love. Talvez um pouco pra cima. O outro do Blazers é o Covington. Ha! Foi trocado agora. Pistons 65. Pistons não foi ninguém. Deve ser o Blake Griffin, então. Derrick Rose, tá? Não. Outro do Clippers. Sem os dois que já foram. Marcus Morris... Não, 99. Beverly, não vai ser. 890. Red Jackson, não. Zubats, não. Serge Ibaka, nova contratação. Raptors, deixa eu botar o Montrezl Harrell antes que eu esqueça no Lakers aí, ó. 76. 68 do Raptors, mais um do Raptors, Anunobi. Oi. Quem é esse do Hawks aqui, 62? Não sei. 69, ai, meu tempo tá acabando. 69, Minnesota. D'Angelo Russell. Mais um do Pelicans. Não sei. Mais um do Jazz. Joe Ingles. 89. Royce O'Neal. Bogdanovic. Ah, o do Hawks que faltava é o Bogdanovic que ele foi pro Hawks.
Quer dizer que eu completei a segunda fila. Falta só a última fila. Quem é esse do Pelicans? Ai, não era o Bogdanovic aqui, 71 do Jazz. Mike Conley. Pula, 75 Heat, mais um do Heat. Kendrick Nunn. O Jay Crowder está aí, mas eu vou botar aqui. Não. Iguodala? Não vai ser. Bam Adebayo, Olynyk. Não é. Quem é o outro? Duncan Robinson. Era o Duncan Robinson e foi o Mitchell Robinson lá em 92. 77, mais um do Lakers. Dennis Schroeder. Era o 79, mais um do Lakers. O Danny Green tá aqui, não vai estar, tá, né? Caldo Pope. Ha. 80, Mavericks. Esse já foi o Porzingis e o Doncic. Kleber. Não. Quem mais tá no Mavericks? Alguém foi... Josh Richardson. Foi trocado pelo Seth Curry. 82, Spurs. Ah, é o DeRozan. E o LaMarcus Aldridge, não tá? Aldridge. 95 pro LaMarcus Aldridge. Gente, o LaMarcus Aldridge obviamente é melhor que o 95º que 94 jogadores da NBA. Mas, enfim. O Spurs tá com a moral baixa. Falta um pouco, gente. Faltam 7. Bucks, 86. Já foi. Bucks. DiVincenzo. Opa. Brook Lopes. Mais um do Kings, Buddy Hield. Mais um do Pistons. Não é o Derrick Rose. Já foi o Blake Griffin. Ah, quem é? Quem é que tá no sobrou? Alguém foi trocado. O Jeremy Grant. 93, Minnesota. Anthony Edwards? Não. Quem mais é Minnesota? Josh Okogie? Não sei. 96, Lakers. Mais um do Lakers. Harrell. O Magui saiu, mas não é. Quem é um... Dwight Howard tá aqui? Não. Peraí, falta um Lakers e um Spurs. Spurs já foi o DeJounte Murray. Derek White? É. Um Timberwolves e um Lakers. Quem tem o Lakers? Quem pode jogar? O Schroeder? O Caldopolpo? O LeBron? Caruso? Não. Markieff Morris não, porque eu já botei o Marcus Morris. Alguém que eles contrataram. Wesley Matthews. Opa, escrevi errado. Matthews. Não! Marc Gasol. Falta um do Minnesota. Falta um, 28 segundos. D'Angelo Russell. Josh Okogie. Gorg Jang. Não vai ser. Não, ele tá no Memphis, o Gorg Jang. Quem é? Carl Anthony Towns? Não. Não, vai faltar um, não acredito. Não era o Anthony Edwards, né, que foi draftado. Falta dois, 98 de 100, quem é o outro? Mais um do Pelicans. Ai, meu Deus. Eu achei que faltava um só. Faltou o Steven Adams no Pelicans. Nossa, eu nem associei ele ao Pelicans. E quem era o último? Ricky Rubio. Ah, dois jogadores que estão de times novos e eu não associei ao time. Quer dizer, o Ricky Rubio no caso do novo velho. Cara, então eu acertei 98 de 100. Qual é a média da galera? 89. É, gente. Esqueci o Steven Adams no Pelicans, que eu tinha esquecido que ele tinha ido pra lá. E esqueci o Ricky Rubio, o Timberwolves também esqueci que ele tinha ido pra lá. 98 de 100. Tem umas aberrações aqui, né? Mas aí fica um assunto pra um próximo vídeo. Jogadores que ficaram em rankings estranhos no quiz da ESPN. Valeu quem assistiu, então. Grande abraço pra vocês. Até o próximo vídeo. Hoje eu não falei quase nada. Quem não é inscrito, se inscreve aí. Tá? Estamos em quase 76 mil inscritos. Em homenagem ao grande Sean Bradley, número 76. Abraço pra vocês. A NBA tá quase aí. Até lá.